Gente, sabe o que é isso aqui? Uma alga. Porque hoje você vai aprender comigo aqui no canal um tratamento que está mudando a cabeça das famosas aqui em Portugal. Sabe o que é? Algoterapia, gente. Um tratamento feito de algas diretamente do Chile. Então agora vamos lá aos passos desse tão maravilhoso tratamento 100% natural. Gente, é assim, o cabelo da Marta está um pouco desidratado e é um cabelo muito fino. Então vamos fazer esse tratamento. Agora, Marta, dá uma voltinha para as pessoas verem o teu cabelo. Gente, é um cabelo muito fininho mesmo. Então, vamos começar agora com a algoterapia. Agora você vai pegar um recipiente, vai colocar uma água, gente, bem quente mesmo, quase fervendo. Bem quente a água. Colocou assim, de água. Pega aqui, olha, a alga. E vai colocar, gente, pouquíssimo alga. E vai colocando aqui na água quente. Agora você vai esperar de 5 a 7 minutos a alga poder ficar bem hidratada. Aí você começa a mexer aqui. Pode vir aqui, começa a mexer. E ela vai virando tipo que uma máscara. Vai ficando uma gelatina. Pode ver aqui que ela vai ficando uma gelatina, ela vai se dissolver totalmente na água quente. Já esperando 15 minutinhos, vocês podem ver que já está mais homogênea aqui. Um pouquinho mais sólida. Agora vamos aplicar na cliente com o cabelo sujo, sem lavar o cabelo. Tá? Começando aqui pelo crescimento do cabelo, mais conhecido como raízes. Depois de toda a aplicação com a trincha, agora vamos pegar o pente e vamos espalhar todo o cabelo a alga. Espalhando bastante e vai massageando. Depois vamos esperar de 15 a 20 minutos com o produto no cabelo da cliente, tá, gente? Sem esquecer que esse é um tratamento totalmente vegetal. Ele vai dar brilho ao cabelo, vai evitar corte químico. E muito mais coisas bem legais, deixar o seu cabelo mais saudável. Agora vamos aplicar o shampoo. Vamos tirar aqui todo o excesso de algas. E após o shampoo, vamos aplicar uma máscara e vamos esperar por mais 3 minutinhos. Agora vamos fazer aqui a aplicação da máscara no cabelo todo e vamos esperar de 3 a 5 minutos. Agora vamos fazer a rixada da máscara.
Prontíssimo, a nossa algoterapia já está finalizada e como vocês podem ver, o cabelo da Marta já está super hidratado. Dá uma viradinha, Marta. Já finalizei aqui fazendo a escova, fazendo o brushing. Agora eu quero saber da nossa cliente o que ela achou da algoterapia. Eu fiquei encantada, Wendel. O cabelo está super macio e a impressão que a gente dá é que você fez a cor do cabelo. É, porque a alga, a gente tem esse poder de dar tanto brilho ao cabelo que ele parece que aclara um pouquinho, dá mais essa luz. É, a sensação que o cabelo tá com mais cor e sedoso. Eu tô encantada, não tinha feito ainda e foi aqui sua cliente VIP aqui para essa matéria e eu adorei. Quero fazer outras vezes, eu acho que isso é muito bom pro cabelo. Meu cabelo, como você disse, é muito fino e eu preciso estar cuidando mais. Exatamente. E gente, já sabe, gosta dos nossos vídeos, vai lá e mete um like, aperta aquele sininho lá, que aí o Arthur vai me matar se eu não falar, né? Aperta o sininho lá. Dá o like, vem aqui no canal. Vem aqui no caso, vem aqui visitar a gente. Esses tratamentos. Exatamente. Outra coisa, gente, vocês podem mandar mensagem pra gente também através do Facebook e do Instagram, tá bem? A gente vai responder todo mundo, tá? Um beijo e até o próximo vídeo.